Hello. Hello. Aqui eu estou na parte antiga daqui de Bragança, que nem Áustria. Pois é, como estou aqui a falar, aqui esta parte antiga, aqui de Bragança. É bem antigo mesmo. É. Esta igreja é antiga, como estão aqui a ver, ó. Aqui em Bragança, aqui na Áustria. Como estão aqui a ver, olha. Estas imagens antigas, ó. Muito bonito. Pois é, mas o meu nome é Daniel Costa. Se você não é inscrito no canal, se inscreva.
Isto aqui onde nós estamos chama-se Martínez Sturme.